E tem 5 para 90. Sim. E tem? E 39. E quanto? E 4 anos. E 4 anos. E 4 anos lá. Rapaz, a boca foi muito em 37. A boca foi muito em 37 anos. 37 anos. Sim. 32. A minha diploma tem 37 anos. A boca foi em 89. Então, o meu de 85. Ok. Panky tem 30 anos. A minha tem 32. Panky foi metido 32. De que jeito estava cantando o time? Tem 37. Então, me cantando. 32. 5 anos. Mas imagina. A minha para Panky, então, é de 90. 90, muito. A minha posse 32 ou qual posse ainda? Já posse 30 na Copa. Na que mês que posse? 33. 32. Pai, que eu estava 33, eu vou ter 33 então. 33, de que jeito de 33? O Pang que sabe nem que ele é. Pang nem que sabe. É 4 anos. 33 anos. 33. É 4 anos, vamos lá. Foi para 1889. Ele é 4 anos. Pang, ele é 4 anos. A mim, ué, ele é 108. A mim, ele é 108. Vá. Sim, além de voltar à escola um pouco, acabo eu mentiroso também. Não vai abrir. A bola não está fazendo uma complicação nisso. E foi 89. Você vem 88. É importante a tua conta que assim. A outra escola mais seguida. Não que na base da outra escola mais seguida. Pai, que está para a escola. Você tem escola, então você sabe fazer conta cantando com ela. Pai, a outra é 32. De 32 para 35 anos, para 37 é canto, é 5 anos. É 5 anos, mas 84 para 89 é canto, é 5 também? Punk, é 4, é 4. Punk, é o Eric Mias. Não, não tem que fazer coisa disso na pública. É o mesmo que eu disse, é o Eric Mias. É o meu franqueado. Não, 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 tudo. A mim era agosto, vá. A mim era agosto? Já. Já. A mim era gosto. Sim. A mim era gosto com o Tenimero, o pensamento não está desgostado. Eu gosto de ensinar com o cara falando que o Erickman. A mim de fevereiro. A mim de fevereiro. Então, Punk, eu vou ter 33 anos, Punk. Claro, Punk, Punk, não sei nem que tempo que nós, não sei nem cantar, não sei nem que tempo que nós. Punk, não sei nem que tempo que nós. Punk, não sei nem que tempo que nós. Me tem 33 anos, me tem 33 anos. 32 anos. Não faz conta de cima para cima, Punk. Eu não quero ser canto com Nancy, que dia com Nancy. Punk, eu vou. Eu quero ser canto com Nancy. Eu tenho uma missa de enfeite de certo, de cima. Na rede social. Olha, que bacana dessa. A boagem, uma sufra, uma sustentabilidade, mas se não sobe, mata por uma pobre ainda. Não, tranca fulha, eu canto no CD. Eu vou cantar no CD, tranca. Porém, anda por ali. E 40, de 27. Canto com 27? 27, hein? Deixa eu brincar, me dá seu apoio. A mim, 27 anos que dá. Não, 27, levou 10 anos. Hã? Levou 10 anos. Faz conta, 1995. Se não, 25 é 10 anos, para o menino tem 85, 85 para 95 é 10. Então, bom que você tenha feito, não. Você tem figuras antes. Eu vou vir de fora da papel para o pôr. Vou pôr o menino que está no meu pôr com 9 anos. Eu vou querer pôr. Não, eu quero pôr. Eu quero pôr. Eu quero pôr. Eu não tenho filho grande. Não tenho filho que não está com o pôr. Eu tenho filho que tomar. Na praça. Eu consigo ir, bro. O pão que fala com o covarde, fala com a peça, com os órgãos, rapaz, tocar o diante. É verdade. Amém. Homem, mas que ter homem no cu. Não, não, não. Ele vai peça, toca o diante. Não usou, não está se verdade não. Não usou, que não comentaram que não é que é para me tocar o Ian. O Teletrando, que é o Teletrando, que é festa de zona que era para pega. A minha, a minha. Vou mandar o cupo de Ian. Eu vou dizer verdade. Claro, me põe minha mão na carreira, creio, o teu, que tem um homem que serve, pá. Não, nunca. A minha mão põe minha mão na carreira. Sou mentira. Eu vou bater um pouco. A moça que está põe minha mão na carreira, então é o homem que está pintando. Sim. Isso é o que assim, eu vou pensar, amigo. A que dia que tu te põe um corvo, pouco trazigo, que era cada cada dia, minha cada cada era por trazer nada. A que dia que tu te põe um corvo,
Au vai,